Oi, gente, passando aqui bem rapidinho para avisar vocês que hoje eu vou estar avisando sobre alguns itens que já estão acontecendo aqui no Roblox. Lembrando que se vocês ainda não forem inscritos no canal, aproveite, se inscreve, ativa o sininho de notificações, deixa seu like, seu hype e também seu comentário. Então, vamos lá! Bom, galera, então hoje nós teremos esse terno Amazon Mecha com 20 mil unidades de estoque. Também teremos esse recliner Amazon e futebol com 15 mil unidades de estoque. E ainda está acontecendo esse Ofrenda Amazônia, pessoal. Ainda restam 2.188 unidades de estoque, tá? E está acontecendo aqui na Amazon. Bom, galera, vai entrando aqui no mapa e basicamente pra vocês estarem pegando a ofrenda, galera, é vindo pra cá, ó. Tá aqui, tá? Se vocês quiserem estar tentando a ofrenda, meu Deus, gente, olha o tanto de presente que eu tô ganhando. Se vocês quiserem estar tentando a ofrenda, vocês precisam, pessoal, de 1.000 pontos, tá? Os pontos, pessoal, vocês conseguem aqui, tá? Então aqui, ó, você precisa alcançar 1.000 pontos. Eu já peguei o item, né? Vocês conseguem abrindo presentes, pessoal. Porém, se vocês quiserem estar pegando o item que vai ser lançado hoje, né? Que é aí a cadeira, né, pessoal? Que é essa cadeira aqui, ó. Tá bem aqui, galera, tá? Então, vocês vão estar esperando até liberar o item, tá, pessoal? Então, provavelmente aí vai estar liberando 11 horas, por aí, tá, pessoal? Mais ou menos. Ali no sobre do jogo ali tá falando que o evento vai começar a 1 hora, mas pode ser que saia às 11 horas, tá, galera? Então, vai estar sendo lançado hoje essa cadeira aqui, tá? Então, se ela sair hoje, pessoal, vai ser provavelmente aqui, tá? Pra gente tá pegando. Se não for aqui, pessoal, por pontos, vai ser aqui, ó, na van, tá? Se for na van, é missão bugada, pessoal. Tô com muita raiva dessa missão aqui, não gostei, tá? A gente precisa tá comprando aqui com presentes os tickets pra tá conseguindo comprar o item, tá? Mas eu acho que não vai ser, eu acho que vai ser por aqui mesmo, tá? Por pontuações, tá? Então, se for com pontuações aí, pessoal, os pontos a gente consegue abrindo os presentes e enviando os presentes, tá, galera? Então, se vocês quiserem o item que vai ser lançado hoje, que é a cadeira, eu recomendo que vocês só farmem os presentes. Como, Bruna, farmar os presentes? Vocês vão estar ficando aqui no servidor e o pessoal vai estar aí, né, dando presentes pra vocês. Ou vocês podem pegar o carro de vocês aqui, sair por aqui pegando os presentinhos, né, que vai ter um monte de presentinhos aqui, pessoal, pelo mapa, ou fazendo aqui a missão da raposa, tá? Então você vai vir aqui, vai fazer a missão com ela, vai pegar a missãozinha dela aqui, tá? Que é achar, pessoal, 5 baldes de tinta, tá? Então eles estão sempre na mesma localização, beleza? Então vai tá pegando os baldinhos de tinta, vai tá coletando aí também os presentes que tiverem pelo caminho, tá? Então é bem facinho, é bem rapidinho, tem bastante presentes espalhados pelo mapa, tá, galera? Cada carta daquelas que vocês encontram, né? Aqueles sticks que vocês encontram pelo caminho, também vocês ganham presentes, tá? Se eu não tô enganada, é 5 presentinhos, tá? Então peguem eles também, beleza? Aí vai tá vindo aqui entregando a missão pra raposa, pessoal, pra vocês estarem ganhando aí 5 presentes, beleza? Se vocês ainda não coletaram os presentes aqui, ó, de iguals com like, vai tá vindo aqui, pessoal, e vai tá reivindicando os seus presentes. Então, se você não reivindicou nenhuma vez, é bem provável que você tenha aí uns 200 presentes pra tá pegando, tá? Então, basicamente, é assim, pessoal, ficando é ficar aqui fazendo a missão da raposa, coletando presentes pelo mapa, tá? Pegando aqui também a recompensa de tempo de jogo, que o meu sempre buga e não abre mais, tá, galera? Então, assim que liberar o item, vai tá entrando aqui, vendo quantos pontos que precisa, se é 1.000 pontos, tá? Se for 1.000 pontos, pessoal, vocês vão precisar desses 1.000 pontos abrindo presentes. Então, eu recomendo já farmem aí, né, os presentes agora, tá, galera? O outro item, gente, vai estar aqui, ó, saindo aqui, beleza? Então, vocês vão estar vindo aqui e coletando o item assim que ele liberar. Eu vou estar avisando a comunidade do canal, beleza? Assim que liberar, eu aviso vocês pra vocês estarem vindo aqui pegar, tá, pessoal? Então, basicamente, entrar e pegar igual foi esse aqui da última vez, tá, pessoal? Então, é aqui a parte de baixo, né, desse capacete aqui de, eu acho que de astronauta. Né? Então vai ser a parte de baixo da roupa. E provavelmente o terceiro ali vai ser as calças, né, galera? Então, pra combinar. Então, basicamente, é assim que tá funcionando, que vai funcionar, tá, pessoal? Se não for aqui, né, por pontos, pessoal, provavelmente seja aqui na van, né? Mas eu creio que seja aqui por pontos, tá, galera? E o outro é só entrar e pegar. Então, basicamente, é assim. Se vocês quiserem tá tentando esse aqui, pode tentar, mas saibam que vai presentes pra vocês estarem tentando, tá, pessoal? Então, farm, farm, farm aí, entre com conta alt, se presentei e vão farmando aí os presentinhos. Não abram os presentes até o item sair aqui no mapa. Também teremos, pessoal, esse cabelo marrom com faixa de cabeça com 1.000 unidades de estoque. Teremos esse cabelo com gorro de urso verde com 1.000 unidades de estoque. E ainda teremos esse chapéu de pet Rainbow Corns Bugsy com 500 unidades de estoque. Esses 3 itens, pessoal, vai estar acontecendo aqui no Crio Rainbow Corn às 5 horas da tarde, tá? Então tá falando aqui que o evento vai começar às 5 horas da tarde do dia 3 de novembro, no caso hoje, tá, galera? Então aqui tá falando, pessoal, que um desses 3 itens aqui, a gente não sabe qual, vai ser uma recompensa diária aqui, ó. Um dos CGU, no caso os UGC, será uma das recompensas diárias. Como que vai
vai funcionar? Não sei, tá, pessoal? A gente só vai estar descobrindo, pessoal, quando começar o evento, ok? Bom, gente, vai entrando aqui no mapa, né? E geralmente as missões aqui do mapa, pessoal, são aí estar envelhecendo pets, estar eclodindo ovos e estar aí comprando ovos, tá? A missão da vez passada, pessoal, falando nisso, tem aqui item pra vocês estarem pegando caso vocês queiram, era envelhecer 4 animais de estimação de Faia para adultos, que no caso eram 4 animais do Firecorn, que é desse lugar aqui, pessoal, o Palácio Firecorn, tá? Então são esses ovos aqui amarelos, tá, gente? Então a gente precisava, né, estar envelhecendo, né? Precisa estar envelhecendo 4 pets desses aqui, chegar adulto, tá? A última fase deles. Pra tá comprando cabelo, foi a gente ter que eclodir 30 ovos aqui desse azulzinho, tá? Que é daqui do Parque Popcorn, né, pessoal? Então precisava comprar esses ovos aqui, tá? Então foi assim, uma surpresa, quebrou as pernas de todo mundo aí, né? Tanto é que tem item ainda, demorou pra sair o cabelo, né, galera? Então assim, o que que eu indico vocês? Venho aqui em viagem rápida, pessoal. Venho aqui, ó, no Palácio Firecorn, tá? Vocês vão vir pra cá, gente. Por quê? Porque aqui dá 6 vezes mais berries pra vocês, tá? E vão ficar aqui farmando as amoras. Porque assim, se a gente tiver aqui eclodir algum ovo aí que a gente não tenha no nosso inventário, nós vamos precisar tá comprando, tá? E a gente vai precisar aí de muita amora, pessoal. Porque tá muito caro os ovos, tá? Se for aqui do Firecorn, né? Eclodir os ovos do Firecorn, GG, a gente vai ali e compra por 1000 berries, né? Mas se não for, a gente vai ter que tá comprando aqui com amoras normais. Então eu recomendo que vocês farmem muita amora, se vocês quiserem o cabelo, tá, pessoal? Então, é assim que vai estar funcionando, tá? A gente não sabe ainda se os pets que vai ter que envelhecer vai ter que ser aí de algum lugar específico, tá, pessoal? Mas assim que sair o item, eu vou estar entrando aqui vendo a missão e já vou estar fazendo vídeo pra vocês, pra estar atualizando vocês aí da missão, tá, galera? Então, basicamente assim. E o outro item, pessoal, a gente não sabe ainda como que vai ser esse login diário, tá? Então, a gente tem que esperar aí o mapa tá começando aí o evento pra gente saber como que vai estar funcionando, tá? Se caso for pra gente estar aí envelhecendo pet, pessoal, nós precisamos estar fazendo aqui, ó, as necessidades deles, tá? Então, geralmente é abraço, banho e também comidinha, tá? Se for pra tá eclodindo os ovos, vai tá equipando o ovo e vai tá fazendo aqui, ó, também, né, a necessidade dele, tá, pessoal? Pra ele tá eclodindo e vai virar aqui um petzinho, tá? Então, basicamente assim, eclodir ovos e envelhecer ovos é fazendo as necessidades deles ali que eles estão pedindo, tá? Pra tá comprando os ovos, vocês precisam estar aqui, ó, comprando com essas amoras, tá? Então, assim, vamos ficar bem esperto aí, porque a gente não sabe ainda qual que vai ser a missão. Então, a gente precisa estar esperando aí liberar, tá, pessoal, o mapa. Abram aqui o presentinho, pessoal, que vocês vão estar ganhando aqui, né, essas poções, tá? Então, essas poções aqui, pessoal, elas vão estar aqui no inventário, itens, tá? E essas poções ajudam muito, gente, muito mesmo. Por quê? Porque elas vão estar aqui dando 2 vezes mais berries pra vocês coloridas e 2 vezes mais berries aqui normais, tá, gente? Esse daqui dá velocidade pro seu pet, tá? Esse aqui também, ele duplica aí as berries. Então, assim, vai muito mais rápido o farm de vocês, tá? Então, eu recomendo que vocês peguem aqui no presentinho, que vocês peguem aqui também, pessoal, aqui no Parque Popcorn, tá? Tem aqui a 15 minutos, vocês conseguem estar aqui, ó, abrindo o baú, tá? Então, vem aqui e abre, reivindica aqui tua recompensa. Se você tiver no servidor público, cada cocô que você coletar aí dos teus amigos, né? Do cachorrinho dos teus amigos, cachorrinho não, do pet, né? Você vai tá conseguindo aí, galera, coletar também essas poções, tá? Então, usem essas poções, tá, gente? Então, basicamente é assim, vão tá farmando aí as berries, tá? E também vão estar aí, pessoal, né? Não tem o que falar, né? Vão tá envelhecendo os petzinhos aqui do Firecorn, por enquanto, né? Se vocês quiserem, pra dar uma adiantada aí, porque vai que a missão agora é do Firecorn, né? Então, assim, é um conselho que eu dou, né? Então, deu 5 horas da tarde, o mapa vai tá, né, pessoal, começando o evento, vai tá resetando aí, começando o evento, e os itens vão estar aparecendo aqui, igual esse daqui. Vai clicar em cima e ver qual que é, pessoal, aqui a missão, tá? Então, 5 horas da tarde vai tá começando o evento, podendo, pessoal, atrasar. Também temos, pessoal, já acontecendo esse fone de ouvido bonito de coelho ruffle, pessoal, com 600 unidades de estoque. Temos esse vestido de malha com malha e mini saco, pessoal, com 600 unidades de estoque. Também temos essas tranças francesas fofas de 2 lados marrom, pessoal, com 1200 unidades de estoque. E também, possivelmente, também tem aí no mapa, pessoal, essas tranças francesas fofas de 2 lados loiros com 600 unidades de estoque. Por que que eu falo que possivelmente pode ser que seja esse cabelo aqui? Porque eu já entrei no mapa, já fiz lá um pouco pra eu ver como que tava funcionando, tá, galera? E basicamente na parte de cartas lá, que tinha que virar cartas e tudo mais, tinha esse cabelo aqui, tá? Então eu creio que
esse cabelo tá acontecendo também, beleza? E tá acontecendo aqui no Dance para o GC. Bom, galera, vai entrando aqui no mapa e basicamente pra gente tá pegando os itens de sábado é farmando os pontos, tá? Então pra gente tá ganhando pontos aqui, precisa tá clicando aqui pra dançar e vai tá dançando. A cada 20 minutos vai tá ganhando 5 mil pontos. Se você tiver esse boost multiplicador, vai estar ganhando aí, pessoal, 10 mil pontos. Se você for VIP, vai estar ganhando 20 mil pontos, tá, galera? Vocês ganham pontos também aqui em Rewards, tá? Vai tá pegando aqui, pessoal, a sua recompensa diária de login. Eu já peguei a minha hoje. Em Streak, vocês conseguem aqui também sequência de dias, playtime, tempo de jogo. E quem for Premium também consegue aqui, pessoal, por tempo de jogo, beleza? Então, assim são as formas que vocês ganham pontos, tá? Também estourando as bolhas aqui, vocês ganham pontos. Se você convidar um amigo pra tá entrando aqui no mesmo mapa que você, pessoal, vai tá ganhando pontos, tá? É, aqui na roleta, pessoal, a cada 5 minutos vai tá ganhando pontinhos também, girando a roletinha aqui, ficando FK, vocês vão tá coletando aí, pessoal, muitos giros, tá? E vão estar girando a roleta e pegando pontinhos aqui também, beleza? Então, basicamente, é assim, tá? Clicando aqui em GC Store, pessoal, aqui tá o item que vai tá sendo lançado sábado, o cabelo preto, muito bonitinho ele, né, gente? Então, daqui 3 dias, né, e 3 horas vai tá lançando este cabelo aqui no sábado, tá, galera? Com 500 unidades de estoque. Também vai estar saindo esse boné aqui, pessoal, que eu mostrei ontem aqui no canal, tá? No sábado, com 200 unidades de estoque, mas esse aqui é pra quem for VIP, tá? Aqui em estrelas, galera, vai estar sendo lançado o chapéu aqui, né? O cabelo com o chapéu de Papai Noel. O cabelo aqui, né, galera, com os fones de ouvido. E também essa roupinha aqui, né? A jaqueta de pele fofa com mini saia. Esses três itens aqui vão estar sendo lançados por estrelas, tá? Então, entrem todos os dias aqui no mapa pra vocês estarem pegando estrelas, porque é só assim que a gente consegue estrelas aqui, beleza? Então, esses aqui vão ser por estrelas. A gente não sabe a quantidade de estrelas aqui. Provavelmente eu vou de F nesses aqui, né? Porque eu só tenho 15 estrelas, tá, pessoal? Então, basicamente, é assim. Agora, Bruna, como que a gente consegue, né, aqueles itens que você acabou de mostrar? Calma aí. Vindo aqui em codes, pessoal, vocês podem estar pegando esse código aqui e resgatando ele, pessoal, até a 1 hora da tarde. Eu já peguei o... Então, não vou conseguir pegar o código agora, porque eu já peguei, tá, gente? Mas até a 1 hora da tarde, vocês conseguem estar pegando este código, tá? Então, basicamente, é assim aqui, né, galera? Porque agora, pessoal, agora tem o seguinte, né? Deixa eu pegar minha recompensa aqui de tempo. Vocês vão estar clicando aqui em Play, tá? E a gente vai lá pro Dance Battle, tá, pessoal? Que é uma outra missão aí que a gente vai estar fazendo, tá? Então, é uma batalha de danças aqui, tá? E esses itens que eu mostrei pra vocês agorinha aí é aqui, tá? Bom, galera, vai tá vindo pra cá e basicamente aqui é uma batalha de dança, tá? Vai tá começando aqui, né, a próxima dança. Vocês vão tá vendo como que funciona, tá? Então tem que ser bem rápido pra vocês não irem de F, tá? Vai aparecer a sequência aqui embaixo pra vocês que vocês precisam fazer, pessoal. Vocês precisam fazer antes que o tempo acabe pra vocês conseguirem dançar e ganharem os tokens, tá? Então, assim, eu sou meia descoordenada aqui, pessoal. Então eu já vou de F muito rápido, porque eu não consigo ser rápido assim, ligeira. Bom, galera, terminou aqui, né? E quando termina, vem essas cartas aqui que vocês podem estar virando se vocês quiserem gastar aqui, né? Robux, tá, galera? Então, o cabelo está aqui nessas cartas, tá, gente? Se vocês gastarem Robux, vocês possivelmente podem ter a chance de estar pegando aqui o cabelo, tá, galera? Então, aqui, ó, eu fiquei em segundo lugar, ganhei uns tokenzinhos aqui só, ganhei um score aí, tá, galera? Então, eu vou estar desligando aqui pra eu não estar entrando, pra eu estar mostrando pra vocês, tá? Aqui em evento, pessoal, vocês conseguem aqui, ó, em Daily Quests, consegue estar pegando aqui algumas pontuações, tá? Aqui, ó, os tokens, né? Fazendo essas missões aqui. Aqui nessa segunda opções, vocês conseguem também, pessoal, tá pegando aqui, ó, pontos, tá? Fazendo aqui essas missões, tá, galera? São bastante coisa aqui que tem pra vocês estarem fazendo, tá? Aqui, pessoal, em Token Shopping, os itens, eles estão aqui, tá? Então, o vestido e os fones, eles são aqui abrindo caixas, tá? Então, aqui tá a quantidade de token que você precisa pra tá abrindo a caixa, tá, galera? E o cabelo aqui, pessoal, vocês conseguem tá comprando ele com 35 mil tokens, tá? Então, você juntou 35 mil tokens aqui, vai tá conseguindo comprar o cabelo, beleza, pessoal? Então, basicamente, é assim que funciona. Vocês também conseguem tá comprando aqui, né, pontos de fama com tokens, tá? Então, vocês podem tá fazendo isso também, se vocês quiserem, tá, galera? Então, o cabelo é 35 mil tokens, e o fone aqui e o vestido, pessoal, é abrindo caixas, beleza? Basicamente, é assim. Então, funciona assim, tá, galera? Você dando a volta aqui, você consegue tá vendo os itens, tá? Eles estão aqui, ó. Então, eu sou bem descoordenada, pessoal. Tipo assim, eu confundo muito aí direita com esquerda. Eu penso que tá na direita, aí eu vou pra esquerda. Então, assim, eu tenho um leve distúrbio aí na minha cabeça, galera. Então, vocês entenderam, né, galera? Que pra gente tá pegando aqui os itens, está aqui, ó, em Token Shopping.
Então aqui, né, a blusa aqui, né, pessoal, e o fone é abrindo caixas. E o cabelinho aqui, pessoal, super lindo e fofo aqui, né, é comprando por 35 mil tokens, tá? E esse cabelo loiro aqui, possivelmente, é ali, né, pessoal, abrindo as cartas, tá? Mas precisa gastar Robux. Então, basicamente, é assim que tá funcionando aqui nesse mapa. E lembrando, pessoal, que no sábado vai tá liberando aqui este cabelo e também mais esses três itens aqui por estrelas, tá? E o boné também é por fama, beleza? Então, basicamente, é assim que funciona. Ainda temos, pessoal, esse mascote de ombro de urso Emirates com 37 mil unidades de estoque, pessoal. Ainda resta 1.489. Também temos esse Mirados Aura, pessoal, com 26 mil unidades de estoque. Ainda restam 2.544 unidades de estoque, tá? Esses dois itens estão acontecendo aqui no Wimbledon World. Bom, galera, vai entrando aqui no mapa, vai fechar esse daqui, tá, pessoal? E o item, ele está aqui, tá? Então, os dois itens, eles estão aqui. Como que funciona? Pra gente tá pegando o urso, nós precisamos de 2.700 pontos de torneio. E pra tá pegando a aura, 4.500 pontos de torneio. Como que funciona, pessoal? Vocês precisam vir aqui, ó, em Taça dos Emirados, Wimbledon World, tá? Aqui vocês precisam, pessoal, estar ganhando essas moedas pratas, tá? Então, como que funciona pra tá ganhando isso? Se vocês ainda não jogaram nada aqui, pessoal, vocês vão tá começando aqui, ó, do nível 1, tá? Então, basicamente, vocês precisam estar jogando aqui contra eles, tá, pessoal? Então, pode jogar aqui, ó. Clicar aqui em jogue a próxima partida, tá? E aqui é um jogo de tênis, né, pessoal? Você vai estar jogando aí, tá? Tênis, tá, pessoal? Então, basicamente, é assim, tá? Aí, eu sou muito ruim nisso aqui, gente. Sou muito ruim nisso aqui mesmo, sabe? Então, assim, às vezes, foge aí a coordenação da tia e tudo mais, né? Então, eu ganhei uma. Então, basicamente, você precisa estar ganhando aqui, né? Do adversário, tá, galera? Então, assim, é difícil quando chega a partir aqui do 6, pessoal, porque esse daqui, ele faz umas aí que joga, tipo, bem pertinho aqui, sabe? Ó, ele às vezes não joga muito, muito longe, né, galera? E às vezes ele dá uns cortes, assim, que vai muito longe mesmo. Então, a gente acaba perdendo. Então, basicamente, é assim, tá? Você ganha aqui, né, as moedas vencendo, tá, pessoal? Precisa vencer pra você tá conseguindo as moedas, tá? Então, basicamente, é assim, tá, pessoal? Vocês jogando ali contra eles, vai tá ganhando aqui as moedinhas, tá? Precisa tá ganhando. Aí, eu não sei, na realidade, pessoal, se exatamente precisa tá ganhando. Porque quando lançou, você precisava tá ganhando pra tá ganhando as moedas, né? Eu tava aqui com menos moedas, tô com um pouquinho mais agora. E eu não ganhei a partida, tá? Mas conforme você for vencendo aí, você vai passando pro próximo level, tá, gente? E vai ficando mais difícil, tá? Então, depois que vocês juntarem aqui as moedinhas suficientes, vai vir aqui e vai tá dando claim no item totalmente gratuito, ok, pessoal? Ainda temos esses sapatos de rei dos animais, pessoal. Já falei sobre ele ontem, tá? Ele tem 510 unidades de estoque, saíram 58 até agora. Está acontecendo aqui no Samsung Estação Galaxy Pets, pessoal. Cria um servidor privado aqui pra estar alagando menos aí pra vocês. Bom, gente, vai entrando aqui, né? Vai pegar o teu login diário aqui e tudo mais, tá, galera? E como que tá funcionando aqui pra gente tá pegando o item, né? Já mostrei aqui ontem no canal, tá? Mas eu vou tá mostrando de novo. Vai clicar aqui em Free UGC, pessoal. E vocês precisam dar o like e favoritar o jogo, tá? Então, vai entrar no jogo caso vocês não tenham entrado. Sai do jogo, dá like e favorita, tá? Precisa jogar aqui por 10 minutos. Então, se você sair aqui, ó, não vai resetar o teu tempo, tá? Ele vai continuar contando da onde parou. Precisa abrir 50 best aqui no Xbox. E precisa, pessoal, voltar daqui 24 horas, né? No meu caso aqui passaram 17 horas, então daqui um tempo eu consigo tá pegando o item, tá, pessoal? E como que funciona? Eles liberam uma quantidade de estoque por dia, ainda se tem aqui 196 unidades, tá? Então vocês precisam, pessoal, estar aqui, ó, fazendo os jogos aqui, né? O simulador aqui dos portais, tá? O que que eu recomendo vocês? Começou agora aqui, fica só no level 1, não passa pro level 2, tá? Por quê? Você vai tá entrando aqui, vai tá jogando aqui o simulador, clica aqui em play, tá? Os seus pets, eles vão estar destruindo esses negócios aqui. Vai tá abrindo aqui a outra porta pra vocês estarem passando, tá? Então, é simulador, tá, gente? Precisa tá chegando até o final ali, tá? Então, eles vão estar destruindo esses negócios aqui e tudo mais. Vai passar por aqui, tá? É bem rápido, é bem fácil, tá, galera? Depois que vocês pegam aí os pets bons, né? Vai indo super rápido, tá, gente? Vai liberar aqui. E agora a gente vai lutar com o boss, tá? Vamos lutar com o boss, vencendo o boss aqui, ok? Venceu o boss ali, a gente vai voltar lá pro início, tá, galera? Ó, vai fechar aqui, beleza? E pronto, né, gente? Vamos voltar lá pro início. Pronto, voltou aqui pro início, pessoal, vem pra cá, ó, pro portal. E agora, pessoal, aqui tá uma coisa, né, que às vezes o pessoal tá se confundindo, tá, gente? Se você tá no level 1, obviamente você teria que comprar aqui o pet do level 1. Mas pra estar contando aqui pra vocês,
as Kinox Box, vocês precisam estar comprando o patch do level 2. Então, assim, eu já tô no level 2 e eu não desbloqueei o level 3, tá? Não fiz ele nada, então só fiz o 2 aqui. Então eu consigo, pessoal, estar desbloqueando só a caixa 3, tá? Então assim, ela vale 1000 estrelas pra tá abrindo. E ela só vale ela, tá? Só vale ela. Tipo, dela pra frente vale todas ali, pra trás não, tá? Então aqui, ó, vamos ver, contou 2. Se eu for vir aqui e abrir a caixa do level 2... tá? Ela não vai estar contando pra mim. Eu só vou estar gastando moeda à toa aqui, né? Achando que tá contando, me abrindo um monte de caixa, né? Então ela não vai estar contando, ó. Por quê? Porque se eu tô no level 2, só vai contar pra mim agora a caixa do level 3. Por isso que eu recomendo vocês, não desbloqueiem o level 2, se vocês não desbloquearam ainda, pra vocês estarem comprando a caixa do level 2 aqui, tá? Pra vocês estarem indo mais rápido, porque ela é só 500 moedas, tá? Então vocês entenderam, galera? Se vocês estão no level 1, vocês vão comprar a caixa do level 2. Se vocês estão fazendo o level 2, vão comprar a caixa do level 3. E se vocês estiverem no level 3, vai estar comprando a caixa do level 4, tá, galera? Então, basicamente, é assim que funciona, tá? Então, aqui, ó, pessoal, clicou aqui, né? Deixou o like, favoritou o jogo, jogou por 10 minutos, abriu 50 aqui no Xbox e deu as 24 horas aí, vai estar voltando aqui dando claim no item totalmente gratuito, pessoal, aqui nesse mapa. Também temos, pessoal, essas asas de guarda de macaco voador oficial do filme Wicked, pessoal. Já fiz um vídeo só desse item aqui ontem, tá? Mas ainda não saiu tudo, tá, galera? Então, esse item aqui tem 11 mil unidades de estoque. Saíram 9.266 até agora. Então, dá tempo de você tá pegando. E tá acontecendo aqui no Wicked, Universidade de X. Bom, galera, vai entrando aqui no mapa, basicamente, tá? Pra você tá pegando gemas, vai tá pegando a sua recompensa diária, caso bugue pra vocês igual buga pra mim. Clica na chave de boca, escolhe aqui qualquer um, galera, e vai tá abrindo aqui pra vocês estarem pegando a recompensa diária. No meu caso, ainda não virou aí as 24 horas, então eu não consigo tá pegando ainda, tá? Vai tá vindo aqui, pessoal, interage aqui, ó, no gatinho, no leãozinho ali, pessoal. Espera aqui aparecer, fecha, e pra gente tá pegando aqui as asas, precisamos de 30 mil esmeraldas, tá? Ainda tem 1.728 unidades de estoque dessa asa, e eu falo pra vocês, vale muito a pena, porque ela é super linda, tá? Então vocês conseguem tá pegando, pessoal, as gemas aqui, tá? Pelo mapa, pegando aqui pelo mapa, elas estão espalhadas. Aqui, favoritando o jogo, vocês conseguem aqui, ó, vim aqui em reivindicar, beleza? E vai tá favoritando aqui o jogo e vocês vão estar conseguindo pegar gemas, tá? Então, basicamente é assim. Então, pra vocês estarem pegando todo dia aqui, você vai lá e tira do favoritos, tá? E depois vem aqui e favorita de novo pra vocês estarem ganhando essas gemas, beleza? Outra forma que vocês têm de tá ganhando gemas, pessoal, é fazendo aqui, tá? Essas missões e desafios. Aqui tem bastante missões pra vocês estarem fazendo e ganhando bastante gemas e XP, tá? Algumas missões são em servidor público, beleza? A outra forma, pessoal, aqui em recompensas, tá? Então vocês conseguem aqui, ó, tá pegando a recompensa de tempo de jogo, tá? E o que que vocês podem estar fazendo? Ontem eu farmei muito rápido, tipo, acho que em 15 minutos... Não, em meia hora, pessoal. Eu farmei super, super rápido pra tá pegando as asas, tá? Então o que que eu fiz, né? Eu esperei aqui, dá pra reivindicar esses dois primeiros baús. Tá? Então aqui vai ser um é de um minuto e o outro acho que é de dois minutos, uma coisa assim, tá? Três minutos. Então espera aqui, tá? Tá terminando aqui pra vocês, ok? Aí vocês vão pegar aqui a recompensa, pessoal, vai sair do mapa, vai entrar no mapa de novo, vai clicar aqui e vai pegar a recompensa novamente, tá? Então assim, toda vez que você sai do mapa, reseta. Ou você pode ficar aqui, ficar pra pegar todos os baús, tá? Ou você pega e pega os dois primeiros baús só aqui, né? Os dois primeiros presentinhos aqui, sai do mapa, entra de novo, pega os dois primeiros, aí depois sai do mapa, entra de novo e pega os dois primeiros, e assim você vai farmar as gemas bem rapidinho, tá, galera? Então, basicamente, é assim que funciona. Depois que vocês pegarem todas as gemas aí necessárias, vai vir aqui, pessoal, vai fechar o leãozinho, vai vir aqui e dar claim no item, pessoal, totalmente gratuito, tá? É só clicar aqui em comprar e vai estar comprando um item totalmente gratuito, pessoal, aqui nesse mapa. Então é isso, gente. Espero muito ter ajudado vocês. E lembrando que se vocês ainda não foram inscritos no canal, aproveite, se inscreve, ativa o sininho de notificações, deixa seu like, seu hype e também seu comentário. E não se esqueçam que vocês podem estar ajudando o canal se tornando um membro. Então, até mais!